Estabelecimentos que comercializam mais de 500 litros de óleo de cozinha por mês deverão oferecer postos de coleta aos consumidores. Santa Catarina poderá se beneficiar de uma lei nesse sentido. A ideia é que os clientes levem o líquido utilizado em garrafas PET, por exemplo, para que o estabelecimento dê a destinação correta, feita por empresas e ONGs especializadas em coleta seletiva. Após quase 9 anos, o projeto de lei 265 de 2008, do deputado Ismael dos Santos, do PSD, foi aprovado em agosto. O texto, que orienta sobre o descarte de óleo de cozinha em estabelecimentos comerciais por parte dos consumidores, aguarda a sanção do governador. Então vai em dois eixos. Primeiro, a perspectiva ambiental e também a perspectiva econômica. Lembrando que no Brasil são 3 bilhões de óleos de cozinha consumidos anualmente. E a gente tem percebido, não só do ponto de vista doméstico, mas também nos restaurantes, enfim, aqueles que de uma forma ou de outra consomem o óleo de cozinha, que não está havendo um descarte correto. Alguns jogam na pia, outros no quintal da casa. Então, qual é a ideia? Que a dona de casa, quando queira dar o descarte ao óleo de cozinha, tenha onde de fato fazer isso e o fará, não é? Aonde comprou, onde adquiriu esse óleo de cozinha. É claro que nós vamos, limitamos na lei a questão dos pequenos comércios, até para não prejudicar, mas aqueles comércios que transitam acima de 500 litros de óleo mês, obrigatoriamente terão que ter o seu posto de coleta. Além de orientar restaurantes e supermercados a dar o destino correto ao óleo de cozinha e à gordura coletados pelos consumidores, a legislação acrescenta um artigo ao Código Estadual do Meio Ambiente. Quem desrespeitar a decisão estará sujeito à multa. O texto integra o Programa Estadual de Tratamento e Reciclagem de Óleos e Gorduras, de origem vegetal, animal e uso culinário. A ideia, conforme o deputado autor do projeto, que recebeu uma série de emendas até chegar a um consenso, é impedir o lançamento do óleo de cozinha no esgoto e em rios. As mudanças de comportamento podem provocar reações em cadeia. Uma boa ideia, um bom exemplo e a certeza de que somos todos integrantes da natureza e vamos todos nos prejudicar com a degradação ambiental levam a boas práticas, como as que encontramos em alguns lugares por onde passamos. Parceira do programa Reóleo, essa empresa de Florianópolis também recebe o óleo de cozinha trazido pelos funcionários e conta com uma caixa de coleta no portão para quem quiser contribuir com a preservação da natureza. Nós temos um programa aqui interno que é o Sustentur. Ele passa pelas condições sustentáveis aqui da empresa e esse braço, quando aponta para a questão do óleo de cozinha, ele é muito bem entendido e a partir do momento que, muitas vezes, as pessoas desconhecem que tem um impacto importante na natureza, né? Então, poxa, não sabia que isso impactava significativamente e nem sabia como destinar, né? Então passam a fazer uso desse canal. A importância de se reciclar o óleo de cozinha, como a gente está realizando aqui na empresa e no restante, é a dificuldade que se tem de descartar ele no ambiente residencial, onde o lixeiro não consegue ter o que fazer com ele. Ele acaba depois indo para o lençol freático e degradando o meio ambiente. A contrapartida recebida pela empresa é o recebimento de sabão e detergentes produzidos pela organização que coleta e recicla o resíduo. Além de preservar a natureza, pessoas e cooperativas também podem ter uma renda com a reciclagem. É uma reação em cadeia, na qual boas práticas geram várias outras boas práticas. Alguns condomínios também estão atentos à reciclagem, não só de resíduos sólidos. No prédio onde Cauê Ferrazini é síndico, o descarte correto do óleo já é uma realidade. Sentimos a necessidade de atuar mais fortemente na questão de sustentabilidade, de auxiliar nesse plano. Então nós já temos uma coleta seletiva de lixo e logo veio para contribuir essa questão da coleta do óleo. E aí nós procuramos uma empresa que pudesse nos apoiar nessa ação. A gente entende que por morar, não só por morar num lugar como Florianópolis, mas principalmente as belezas naturais que o lugar proporciona para nós, é o nosso compromisso e é o nosso dever como cidadão poder contribuir para melhorar isso. Nós temos que fazer a nossa parte vem através disso, do cuidado
com lixo, com resíduos de óleo, com todo o resíduo que nós geramos aqui no prédio, para que nós possamos contribuir com esse desenvolvimento sustentável, né, da nossa localidade, do lugar onde nós habitamos aqui no bairro, a gente poder ter uma ação mais efetiva nesse sentido e contribuir para que o meio ambiente seja um lugar melhor para nós vivermos. A Companhia de Melhoramentos da Capital, Concap, também é parceira do programa Reóleo. Vários pontos de coleta estão espalhados pela cidade. Atualmente a gente conta com 4 pontos de entrega voluntária, né, aqui da Concap. Um localizado aqui no bairro do Itacorubi, um localizado no sul da ilha, né, no Morro das Pedras, lá na nossa base. E 2 localizados na região continental, um no antigo terminal de Capoeiras, ali no bairro de Capoeiras, e outro na comunidade do Monte Cristo. Então, todos esses ecopontos a gente recebe o óleo usado, né, o óleo vegetal usado. A gente dispõe de bombonas, é uma parceria que a gente tem com a ACIF no programa Reóleo. Então, a gente recebe gratuitamente esse material. O pessoal que separa em casa pode trazer para a gente, que a gente tem aqui os recipientes que a gente disponibiliza e faz a guarda desse material para depois ser destinado para o reaproveitamento. A gente é um ponto de apoio ao programa Reóleo da ACIF, né? Então eles fazem a coleta ao longo da cidade e acaba que a gente tem um ponto aqui de apoio. Internamente a gente armazena as bombonas. A gente está numa média semanal aí que a gente acompanha a retirada por eles em torno de 1.500 a 2.000 litros por semana. Então, de óleo que é retirado daqui desse ponto de apoio, né? Isso é muito importante, porque é um óleo que deixa de ir para o meio ambiente, de poluir, em especial os recursos hídricos, né? Porque a gente sabe o potencial poluidor que tem o óleo de cozinha, né? Para evitar que o óleo de cozinha usado seja lançado na rede de esgoto, cidades, instituições e pessoas de todo o mundo têm criado métodos para reciclar o produto. As possibilidades são muitas. Produção de resina para tintas, sabão, detergente, glicerina, ração para animais e até biodiesel. Os riscos causados pelo descarte incorreto são grandes, mas a conscientização depende de cada um. Além de preservar a natureza, a oferta de óleo feita da maneira certa possibilita o surgimento de iniciativas e negócios.